característica do rock de vocês? Cada ano de rock vale 100 anos. O Barão já tem vários séculos. Sem dúvida, de altos e baixos. Mas eu acho que por esse percurso tão duro, a gente conseguiu construir uma coisa tão sólida assim, de amizade e música mesmo. Você tem exatamente.